Queria começar o PAWOT por questionar sobre o anúncio do procedimento 14.806/2022. Quero o Sr. Presidente explicar por que vão os oeirenses pagar €500.000 para restituição das condições prévias ao aterro gigantesco autorizado pela Câmara Municipal, à margem da lei, em zona de Reserva Ecológica Nacional, junto à Avenida Cesária Évora, em Porto Salvo, e que este grupo político denunciou a 7 de fevereiro deste ano. Tendo a construção do aterro sido uma decisão ilegal do Executivo, não deveria sair do bolso de quem a tomou e não dos munícipes o pagamento desta reparação? Qual é que é a origem das toneladas de terra que lá foram colocadas? Quem é que se desfez desta terra e o que pagou para a fazer? Ora bem, em primeiro lugar, a questão do aterro ou desaterro do Casal das Chocas. E, portanto, o que se propunha de fazer, o trabalho final seria um parque de estacionamento naturalizado e não alcatroado. Não tem 1 hectare, como se diz, mas não andará longe disso. Certo é que, após esse depósito, quer a APA, quer a CCDR, suscitaram a questão de, eventualmente, estar a violar uma linha de água que ali corria na zona, e a Reserva Ecológica Nacional. Em relação à CCDR, não houve o entendimento que a Câmara Municipal, de facto, entendia que deveria haver naquela circunstância, porque é sobre a Reserva Ecológica Nacional impõe-se o interesse público. Isto é, há situações de interesse público que justifica que seja uma determinada zona desafetada da Reserva Ecológica Nacional. Em suma, a Câmara Municipal, como o projeto ainda vai demorar algum tempo, e será um investimento de 2 ou 3 milhões de euros, não andará longe disso. Obviamente que entendemos que fazia sentido repor então a situação pré-existente, como a CCDR referia, justamente para evitar mais discussões. A Câmara Municipal aceita a intimação da CCDR no sentido de repor a situação pré-existente. Essa situação pré-existente pode vir a custar 400, 500 mil euros. Bom, faz parte da vida. Naturalmente que a Câmara Municipal, quando instalou esse aterro, fê-lo na convicção de que estava a fazer aquilo que era de interesse público para o município, e continua a ser de interesse público, há este desentendimento, repõe-se a situação e, mais tarde, quando se fizer o dito plano, logo se vê como é que a coisa vai ficar. Sendo